Primeiro prêmio box 2715, La Castejana Pimenta. E aluno número 1 La Castejana Guarnição. Criador expositor Marcelo Amaral Moraes, estabelecimento Cabanha La Castejana Santiago. Segundo prêmio box 2714, RE Pioneira-TE. Oriane Camilo Carruel e L. Jeitosa. Criador expositor Evaldo Francisco da Rosa, estabelecimento de Instância Liberdade Volante. Terceiro prêmio box 2712, Nicotina do Rosil, Bueno Abrigo do Rosil e Campanha Charanga. Criador expositor Felipe Pompe Ribas, estabelecimento do Fazenda Nossa Senhora do Rosil, Balsa Nova, Paraná. Quarto prêmio box 2711, São José das Lajes Açoiteira, Bornuvioso da Reconquista e Santa Mônica Balsa. Vereador Adolfo José Martins Neto, expositor Ataíde Vicente, estabelecimento Chácara Morada do Sol, Guarapuava, Paraná. Quinto prêmio, box 2708, Pátria da Vendramin, Horaes Malco Centro Corteia, Inhapa do Carrachi. Vereador Aldo Vendramin, expositor Condomínio Parceria Pátria da Vendramin, Cabanha Andrade Borges e Cabanha Marini, município de Capão da Canoa. Primeira menção rosa, box 2710, OLK Alegria. Coríncone da Itaipu e Luz del Fuego de Itaipu. Criador expositor Mara Elizabeth Leder, estabelecimento Fazenda Providência de Clevelândia, Paraná. Segunda menção rosa, box 2707, ED Xisca, Porchicão Pseudodessa e ED Dançarino. Criador expositor Vitor e Rogério Novaes, estabelecimento Instância São Clemente, Pedro Osório. Aos comentários do senhor jurado. Bem, realmente uma categoria muito importante. Antes de mais nada, eu gostaria de cumprimentar os expositores e os criadores. Uma fila de égua extraordinária. Sobretudo as duas primeiras éguas, dois reguaços. E acho que decisão é pessoal, é momento. Eu optei pela égua Zaina, porque considero uma égua de um equilíbrio extraordinário, uma égua de uma profundidade bárbara, uma égua de uma correção de linha superior, angulações, aprumos. Como a segunda égua, também um ventre extraordinário, uma musculatura extraordinária, uma égua exuberante, de frente leve. Acho que perde para a primeira égua na sua tipicidade de cabeça, orelhas, e principalmente angulações dos seus posteriores e terminação do seu posterior. Inserção de cola, descida de perna e angulações de pata. Mas duas extraordinárias éguas que realmente, opinião distinta ou diferente, respeito com toda humildade. A terceira égua, uma égua corretíssima, feminina, de belíssima cabeça, pescoço, não tem a estrutura das duas primeiras. A quarta égua, uma égua potente, se apresentou bem encilhada, não tem a qualidade de cabeça e orelha das três primeiras éguas e nem a angulação de garrão delas. A quinta, uma égua também importante, de frente leve, não tem a qualidade de cabeça e orelhas das que vão na frente. E nenhuma correção de aprovos. E as duas últimas éguas, duas éguas mais miúdas, mas também éguas muito representativas, a moura mais retangular e que a colorada aqui ficou em sétimo lugar. Parabéns a todos e obrigado. Convidamos para fazer a entrega da premiação da reservada campeã eleita, a integrante do núcleo de Dom Pedrito, Marta Wolff. Reservada campeã eleita box 27-14, RE Pioneira-TE, Polianca do Carreiro e RE Gentosa. Criadores postores, Paulo Francisco da Rosa, estabelecimento Instância Liberdade e Rolante. Convidamos o expositor para receber a premiação e chamamos em pista o box 27-12. Bem, esse campeonato de armas adultas. Hoje de manhã tem uma fila importante que entraram essas três primeiras éguas e não foi fácil decidir. Foi comentado de manhã uma decisão muito difícil entre a campeã e a reservada, duas éguas muito próximas. Com muitas virtudes, éguas profundas, corretas de linha superior, extremamente potentes. Eu optei pela zaina em relação à zaina negra, a zaina colorada em relação à zaina negra, basicamente por detalhe de variedades raciais de sua cabeça, expressão. E também por baixo, na correção de aprumos e angulações. Considerando a primeira égua um pouco melhor estruturada do que a reservada, que é uma égua excepcional, com volume impressionante, uma musculatura bem definida, uma linha de cima muito firme, uma égua de uma potência extraordinária. A zaina terceira, uma égua muito feminina, com cabeça, orelhas, pescoço, correção de linha superior. Não tem o volume das duas primeiras e nem por baixo não tem a estrutura das duas primeiras éguas. E a quarta égua, uma égua muito classuda, de muito lindo tipo racial, égua de bastante qualidade, um pouco mais pesada de pescoço que as três primeiras éguas. Parabéns e obrigado. Convidamos para fazer a entrega da premiação da reservada de grande campeã, a vice-presidente técnica, a senhora Patrícia Wolff, acompanhada do vice-presidente de núcleos de expansão, o senhor Daniel Iker Gonçalves da Silva, e do diretor comercial da Supra, o senhor Ricardo La Rosa. Reservada de grande campeã da Morfologia Expointer 2023, box 27-14, RE Pioneira-TE, Polianca do Carreiro e RE Gentosa. Criadores Postulão, Evaldo Francisco da Rosa, estabelecimento Instância Liberdade e Município Rolante. Convidamos os postores para receber a premiação e chamamos em pista o box 27-12. Bem, finalizando os trabalhos dessa Expointer, julgamento das fêmeas, eu comecei agradecendo e vou terminar mais uma vez agradecendo. Agradecendo primeiramente a Deus por me proporcionar mais um momento desse. Agradecer a minha família, agradecer aos meus secretários, o Mário, meu filho, o Fernando, meu neto. Realmente é um marco histórico para mim e vou levar esse momento comigo. É muito gratificante poder dar a oportunidade a eles de estarem numa pista dessa comigo. Agradecer a nossa entidade maior, no nome do nosso presidente César, Patrícia, André, toda a diretoria de vocês, parabéns pelo magnífico evento, parabéns pela coragem de ter feito esse palco maravilhoso, que com certeza hoje é o maior palco do cavalo curioso do mundo. Falar desses animais, é chovendo molhado, todas as filas foram comentadas, são quatro animais que qualquer criador gostaria de produzir. Qualquer jurado gostaria de premiar. Um momento desses, com quatro exemplares dessa natureza, não cabe mais ressaltar qualidades ou defeitos, é simplesmente parabenizar a todos os criadores, a todos os proprietários, a todos os tratadores e montadores, a todas as diretorias, não somente essa que passaram pela nossa entidade, para nos promoverem um evento com essa grandeza, com esse brilho. Palavra que eu vi na reservada, na terceira e na quarta, são realmente animais que representam a raça em qualquer lugar do mundo. Eu nunca fui muito, perdão do termo, cagão para premiar bichos novos, mas me topei com duas éguas que eu acho que o momento é extraordinário. Dois ventres muito corretos. A égua Zane é uma égua que eu premiei ela em um grande campeonato, porque é dessa maneira que eu preconizo e valorizo os meus animais. Éguas estruturadas, com correção de linhas, éguas fortes, ao mesmo tempo equilibradas, sem perder feminilidade e com muita expressão racial. Acho que a égua Zane realmente traduz tudo isso e tudo que eu busco em cavalo. Profundidade, angulações, correções de aprumos e muito selo racial. A égua Zaina perdeu para ela por detalhes, uma égua extraordinária também, com volume muscular enquanto esse momento barba. A potranca, uma potranca que nos apresentou muitíssimo bem na FIC, galgando um título importantíssimo no Brasil, na Argentina, um ventre extraordinário, feminina, correta, talvez não tenha os aprumos posteriores das duas primeiras épocas. E a potranca quarta, uma potranca que tem um futuro belíssimo, um pouco mais miúda, por isso ficou nesse posto, mas corretíssima, equilibrada. E eu queria testemunhar para vocês quando entraram as quatro campeãs na pista, que entraram a campeã égua adulta, campeã égua menor, a campeã égua a potranca maior e a campeã potranca menor. Para mim, foi um momento de muita satisfação, eu cheguei a me arrepiar, porque olhando esses animais, eu consegui trazer para a pista animais muito bem enquadrados em todas as categorias. Potranca menor sendo potranca, potranca maior um pouco mais de volume que a potranca menor. A égua 3 anos muito representativa e a égua está adulta, aí estão para vocês verem. Então, eu somente quero agradecer, parabenizar a todos e que o Vinícius seja muito feliz nas suas escolhas. Realmente uma satisfação, um orgulho, uma emoção muito grande terminar o julgamento com esses exemplares. Obrigado a todos, que Deus abençoe a todos vocês e as nossas famílias.